fazer barulho, vamos fazer barulho. Esta é hora de grande graça dentro do nosso programa, um momento da adoração a Jesus, vivo, ressuscitado, presente na Eucaristia. Ele estará aqui no meio de nós, estará sobre o altar e nós iremos adorá-lo junto com você, pedindo pelas suas intenções, todas as intenções que chegaram até nós através das nossas redes sociais. Nós queremos nos unir nesse momento. Por isso eu convido a você, se estiver fazendo qualquer outra coisa, pare agora. Pare tudo. Não deixe que esse momento passe. Não desperdice a graça dessa hora. Vamos então dar início ao nosso momento de adoração em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Cantemos, acolhendo o Senhor Jesus aqui no estúdio. Jesus, seja exaltado por tão grande amor que desfaz todo o temor. Quem supera teu poder, tua glória, como tu não há, como tu não haverá, como tu não há, não haverá. Jesus, como tu não há. Não há Deus, não há ninguém, não há alegria no mundo, não há satisfação. Como diz o Salmo, nenhum bem eu posso achar fora de vós. Nenhum bem eu posso achar fora de ti. Tu és a nossa alegria verdadeira, plena. Tu és o nosso Deus ressuscitado. Tu és o amor da nossa alma. Jesus, nós queremos te louvar e te agradecer, te bendizer, que todos nós possamos dar palavras de louvor e adoração a Jesus nesse momento. Você que está em casa também, louve. Deixe que o louvor saia dos teus lábios. Este louvor inspirado, este louvor bendito, esse louvor que cura e liberta, esse louvor ao nosso Deus, que é nosso tudo, que não pode se comparar com nada que possamos ter, conhecer, viver, experimentar. Ele é o Deus da nossa alegria. Ele é o Deus da nossa vida, o Deus da nossa esperança. Nossos olhos se voltam para ti, Jesus, nesse momento. Nossos olhos muitas vezes pesarosos, nosso coração muitas vezes ferido, machucado, ensanguentado pelo pecado, o nosso ser vacilante se volta para ti. O nosso coração machucado, as nossas emoções, muitas vezes desorganizadas, afetadas. Somos nós assim, feridos e machucados, cambaleantes,
somos estes que se aproximam deste altar, Muito obrigado. que voltam a olhar para Ti, Louvado sejas tu, suportando as dores de traições, insatisfações, ó suportando Deus incomparável, a rebeldia, os ó Deus queixumes, sublime, dentro de nós e fora de nós. Deus amoroso, Tantas casas nesse momento em ruínas bendito, pela falta de perdão, bendito, tantas vidas sem esperança, Deus, mas em Ti, Jesus, Deus, nós recobramos a fé, o amor, a alegria. Fixe os seus olhos nele e louve toda a força, com toda a gratidão, porque não há ninguém como Ele. Em Ti a eterna vida abundante. Em Ti a eterna vida abundante. Em Ti a eterna vida abundante. Como Tu não há, como Tu não haverá, como Tu não haverá. Louvado seja, Senhor Jesus, porque através do Teu amor por nós, nós também somos restabelecidos, reavivados no Teu amor, para também amar o irmão, amar aqueles que mais precisam de Ti. Louvado seja, Senhor Jesus, porque é através deste Teu amor que toda a humanidade é abraçada, é restaurada de todos os vazios e egoísmos que nos rodeiam. Que nós possamos, orando no Espírito, clamar que o Espírito Santo venha sobre nós, desça sobre cada um de nós, desça sobre cada casa, cada família que está nos assistindo. Que o Espírito Santo vá reavivando este amor a Deus, que vai transbordando no amor ao irmão. Vem, Santo Espírito, com Teu fogo, com Teu amor. Vem, Santo Espírito, nos reavivar, nos ofertarmos cada vez mais, estarmos à disposição, sob a vontade de Deus. O Senhor vai quebrando corações muito duros, muito resistentes. O Senhor me dava uma imagem dele mesmo, o Senhor reconquistando vários territórios. Esses territórios eram corações. Corações que há muito estavam fechados. Corações que não cogitavam mais algumas realidades de perdão.
Corações que diziam: nunca mais vou me dirigir a essa pessoa. Corações que diziam: quem perdoa é Deus. Corações que diziam: jamais pisarei numa igreja de novo. Inclusive pessoas que diziam: nunca mais voltarei à comunidade. Você é da comunidade Shalom. Este louvor no Espírito alcançava uma grande graça e Jesus ia reconquistando esses corações, esses territórios que estavam já murados. E eu sinto que o Senhor deseja conquistar mais, palmo a palmo. Por isso eu peço que nós continuemos em oração. O Senhor, inclusive, deseja reconquistar corações aqui também no estúdio. Todos são envolvidos por esta graça. Todos, sem exceção. Nós cremos, Jesus, no Teu poder restaurador, regenerador, que nos arranca das profundezas da indiferença, do pecado, que nos arranca de onde estávamos e nos põe de pé novamente. Obrigado, Senhor, por essa obra de restauração, de reconquista nas nossas vidas. Muito obrigado, Jesus. Bendito seja o Teu santo nome. E eu confirmo esse movimento de Deus a nível de reconquista, porque à medida que a adoração ia acontecendo, o Senhor me mostrava uma pessoa que dizia que não tem mais tempo, não tem mais tempo, não tem mais tempo. E eu não sei o que isso significa na tua vida. Eu não sei o que se passa na tua vida para você dizer que não tem tempo. Mas Deus, Ele é o Deus do tempo. O tempo é criatura dEle. Para Deus sempre há tempo. Sempre há tempo para voltar. Sempre há tempo para se deixar ser reconquistado por Deus. Sempre há tempo. Não coloque o tempo como um empecilho para que Deus faça, para que Deus realize. Sempre há tempo. Há tempo para você, há tempo para a sua vida. Não desista. Simplesmente se entrega. Senhor, faça o que eu não consigo fazer. Faça, realize. Também confirmo toda essa emoção. O Senhor, enquanto rezávamos e mostrava a visualização, o próprio Jesus devolvendo a vida para Lázaro, dando um abraço, como de braços abertos. O entendimento que o Senhor vai me dando é que Ele está de braços abertos hoje para todos nós, nos devolvendo a vida, restabelecendo a vida onde nós estávamos mortos, arrefecidos. Hoje o Senhor nos convida a sair de nossas covas, de nossas mortes, fraquezas, egoísmos, para neste abraço da vida, do próprio Cristo, caminharmos com Ele. A
você que nesse momento se sente profundamente consolado, uma pessoa nesse momento que diz: eu não experimentava mais, eu não esperava mais experimentar tamanha alegria diante de Jesus eucarístico. Você tinha de certa forma perdido a piedade, perdido o amor, a Eucaristia, a adoração. Achava a adoração algo enfadonho. Você agora que se sente profundamente consolado, o Senhor te dá uma graça de tomar uma decisão muito importante. Uma decisão que vai reparar todos os atos de impiedade do teu coração, esse ato de misericórdia de Deus. E essa graça que o Senhor dá agora é uma graça extraordinária. Se você se sente nessa situação agora, que está lutando para tomar uma decisão há muito tempo, uma decisão que você sabe que é da vontade de Deus, e você não teve forças, ou você se considera ainda sem forças, diga para Jesus: Jesus, eu darei meu fiat agora. Seja feito conforme a tua vontade. Que seja feita em mim a tua vontade. Aproveite esse momento para selar de vez esta graça. E não deixar mais fendas abertas. Este é um momento de graça, de decisão. E só Jesus pode nos conceder. Só Ele pôde nos conceder. Só Tu, Jesus. Só através de Ti, da fenda aberta do Teu coração, é que somos agora conquistados novamente. Porque, Jesus, como Tu não há, como Tu não haverá em Ti eterna vida. Cantemos. Eterna vida, em Ti a eterna vida abundante, em Ti a eterna vida abundante. e com nossas palavras louvemos, agradecendo ao Senhor por todas as graças derramadas nesta adoração, por todas as reconquistas no nosso próprio coração também, por cada família restaurada, por cada coração que decide abandonar o pecado, por cada vida que deseja permanecer, por cada pessoa que desiste de tirar a própria vida, por cada pessoa que desiste de abortar, cada mãe que desiste de abortar, por cada jovem que decide voltar para Deus. Muito obrigado, Jesus. Só Tu pôde realizar esta obra, só Tu pôde concretizar esta obra de salvação em nós. Nós somos gratos, felizes por Te pertencer. Muito obrigado, Jesus. Muito obrigado, Senhor Jesus. Muito obrigado, Jesus. Bendito sejas Tu, Senhor. Glorificado seja o Teu santo nome. Bendito seja, Senhor Jesus. A Ti a honra, a Ti a glória, a Ti a força e o poder. Muito obrigado. Tu és digno de louvor e adoração. Nós queremos, Senhor Jesus, receber a Tua bênção. Nós queremos ser selados pela Tua bênção. Por isso, meus irmãos, neste momento em que nos preparamos para receber a bênção do Senhor, eu quero convidar a você que onde quer que você esteja agora, você tome a atitude de se ajoelhar. Fique de joelhos. Fique de joelhos. Deixe
Que essa expressão do teu corpo seja um campo fértil para ser fecundado. Um campo que deixará Deus entrar e tomar posse definitivamente. E nos preparemos todos para receber a bênção do Santíssimo Sacramento, cantando. Do céu lhes destes o pão, que contém todo o sabor. Oremos. Deus, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão, concedei-nos tal veneração pelos sagrados mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, que experimentemos sempre em nós a sua eficácia redentora. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Amém. Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus.
Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus Cristo no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja Jesus Cristo no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja. Dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa Francisco, sobre o nosso arcebispo Dom José Antônio e seus bispos auxiliares, sobre o nosso pároco, sobre todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este arcebispado, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós em particular, e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar ou que se recomendaram as nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai-lhe, Senhor, o descanso e a luz eterna. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Como tu não há, como tu não haverá, como tu não há, não haverá. Como tu
misericórdia. Vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós rogamos, degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito o fruto em vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Estivemos reunidos em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Bendito seja Deus por tudo que vivemos hoje aqui, por cada cura, por cada milagre, por cada coração que se converte. Bendito seja Deus pela sua vida, que esteve em adoração conosco mais uma vez. A gente aguarda teu testemunho, teu feedback através do nosso direct no Instagram, @FazendoBarulho. Nos edifica muito saber que Deus está conquistando tantos corações pelo Brasil e pelo mundo também. E aqui também gratidão a Deus pela vida de Yuri Costa, Davidson Silva, né? O Tiago Amorim, que esteve acompanhando o Davidson também aqui, gentilmente cedido pelo missionário Shalom. Então pode dizer que hoje realmente foi uma festa, né? Aqui no Fazendo Barulho. Obrigado, irmãos. Deus abençoe, viu? Eu que agradeço pela acolhida de sempre aqui. É uma honra estar unidos como irmãos, como família. E voltarei sempre que chamar. Valeu. E eu agradeço também pela oportunidade de estar aqui em Fortaleza, de novo, graças a Deus, uma terra que me é tão cara a nível de vocação, a nível de corações, a nível de amizade que eu tenho aqui. E estar aqui com amigos, estar com irmãos, isso faz a total diferença. Eu quero agradecer imensamente e espero voltar, quem sabe ainda esse ano, porque aqui é bom demais. Valeu. Vai voltar sim, né? Sempre que chamar, né? Como diz o Yuri, né? Se chamar, eu venho. Chama que a gente bora. Valeu demais, gente. Nós vamos encerrar com música hoje. Mais uma vez, o Davidson ainda vai tocar mais uma. Uma grande alegria estar com você. A gente se encontra no próximo sábado, a partir das 11 da noite, aqui na Rede Vida de Televisão, no YouTube e também na Rádio Shalom. Grande abraço. Até mais, gente. Shalom. Senhor, meu pobre coração não se elevou senão a Ti. Senhor, nem mesmo meu olhar buscou para si coisas maiores